Rafael de Souza Cruz, da Brasa, falar com o coordenador de número 1. Se arruma aí, se arruma aí. Aê, isso aí. Vem aí, aê, isso. Vai se arrumando. Isso. Não deixa, não deixa. Atenção, Master 3, masculino, preta médio. Vou falar com o coordenador de número 1. Mata a perna dele, joga pra dentro. Atenção, comparecer para o luto final. Adulto masculino preta pena. Paulo Henrique Rion, equipe PSLPB. Leonardo Fernandes, equipe Brasília Top Team. Atenção, os atletas. Faixa preta adulto. Finais.